Pois é, agora vou ensinar vocês como fazer polpa natural da acerola. Aqui, ó, o freezer desocupado com tanta fruta de acerola aqui, não tem como deixar perder de jeito nenhum. E você também não pode deixar. Eu tenho um liquidificador industrial, como vocês estão vendo aqui, né? Tô usando água mineral, tudo limpinho aqui nos conformes, para ninguém ficar falando que depois se que o ambiente tá sujo, não sabe como foi feito. Olha aí, ó, tudo limpinho, muita coisa, muita fruta de acerola. E na época a gente pode fazer muito mais, né? De manga, tem caju. E tudo aqui. A gente não pode deixar, você aí não pode deixar de jeito nenhum. Você que tem alguma fruta aí, então não perca. Fruta aí no quintal, faça. Pode ser, se você não tem um liquidificador industrial igual esse aqui, mas você pode fazer nesse doméstico mesmo aí. Vou fazendo isso aqui só para mostrar a vocês e para mostrar mesmo que não se deve desperdiçar as coisas de jeito nenhum. Nós não estamos em época de desperdiçar. Aqui eu vou tirar aqui a zoada, né? Nós deve estar, vou tirar a zoada aqui, porque a zoada do motor é muito braba. Então vocês. Como vocês estão vendo aí, a zoada é brava, mas agora vocês estão ouvindo aí, não estão ouvindo nada. Vocês que aí estão assistindo o vídeo não estão ouvindo, mas zoa demais da conta. E aí, meus amigos? Aproveita tudo que você tem no seu quintal. É bom demais. E se você puder, se inscreva no canal. Inscreva no canal, compartilhe, deixe seu comentário, deixe seu like, né? Ative aí o sininho. Agora de coar é bem mais fácil mesmo. Basta ter uma peneirinha dessa daí e um recipiente de alumínio inox, até plástico mesmo, que seja bem limpinho, que seja bem limpinho. Pronto, aí você pode fazer sua polpa e congelar. Esse liquidificador aqui é de 10 litros. É muito bom, é próprio para essas coisas mesmo.
Gente, infelizmente não deu para mostrar para vocês aí. Pegou muita gente aqui, desculpe, viu? Tudo de bom para vocês e até o próximo.